E aí, galerinha do YouTube? Bom dia, bom. Galerinha, ontem montei esse motor aqui, certo? O que aconteceu? Montei ele, vocês entram aí, parte 1, parte 2. Aí, galerinha, deu um probleminha. Lembra? Então, eu desmontei que tinha uma vareta aqui que tava quebrada, certo? Subi lá em cima, achei uma vareta, passei escova de aço, caso é essa daqui, né? Essa. E aqui continuou batendo. Regulei tudo certinho. Funcionei o motor. O alternador não estava carregando. Comprou a caixinha, mas o problema é dentro dele que não está carregando. Eu vou abrir ele para ver. Aí o que aconteceu? O Continuou batendo. Tec, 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 tec. Aí eu fui ver. Arranquei arranquei a tampinha, onde colocou óleo na tampa de válvula. Fui ver o primeiro balancinho. Tava batendo. Tec, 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 tec. Aí, galerinha. Então o problema foi válvula, certo? O problema foi válvula. Então fica esperto aí. Com os seus motores aí. Às vezes fica um barulhinho. É válvula que bate. Às vezes é tucho. Às vezes é pino de pistão. Entendeu? É isso daí, galerinha, que faz barulhinho. Agora, tanto aumenta muito e cada vez vai aumentando. Aí pode ser bronzina de biela. Tanto aumenta muito o barulho. Agora esse daqui tá melhor, aumentou o barulho, mas aumentou porque a porca aqui, galerinha, tava espanada aqui em cima. O parafusinho foi soltando sozinho. Entendeu? Esse tipo de regulagem aqui. Agora o Gol, o motor AP já é diferente. Aqui lá é difícil ele aumentar, bater válvula. Aqui lá, se ele aumentar, bater, galerinha, é biela, com certeza. Biela ou... ou como fala? Saia de pistão, que é pistão grande, né? Ou é pino de biela, entendeu? Pino de biela em cima do pistão. Mas isso daí, galerinha. Agora eu vou acabar de montar isso daqui e vou funcionar ele. Vou mostrar ele funcionando pra vocês verem aí. No próximo vídeo aí, entra aí. Um domingão, galerinha.